Saudara Sanan Gusmão hatur sentido condolensi aba familia Monsenhor José Antonio da Costa. Ia quarta loro krek ne kairala Sanan Gusmão hakat ba paroke Imaculada Nossa Senhora Imaculada Conceição Catedral dili ho di hato sentido condolensi aba familia matebian Monsenhor José Antonio da Costa. Dedaung ne mate isin Monsenhor José Antonio da Costa raihela iha paroquia Nossa Senhora Imaculada Conceição Catedral dili ho di fo oportunidade bastrane sira atu bele hasai oração. Monsenhor José Antonio da Costa hakutu is ho idade walunulu resingroa i Hospital Nacional Guido Valadares hafuin halau tratamento intensivo iha sala unidade cuidado intensivo ka ICU quase semana ida tamba sofre moras. Zimi Fernandes, Zuvel da Costa, GMN.